senhoras, temos entre nós hoje novamente recomece. Temos entre nós hoje uns senhores muito ilustres, especiais e com muito talento. Temos uma grande honra de receber estes senhores aqui na nossa casa. E como todos vós sabem muito bem, isto é a terra não só dos Senhor, mas também dos Caboias. É tradição nossa, em Calgary, de apresentar a cada pessoa que nos visita, que nos é especial e importante, de ofertar um chapéu, não qualquer, chapéu branco, White Stetson, sinal de amor, amizade, fraternidade. E então eu tenho a grande e imensa honra de chamar ao palco neste momento o senhor Manuel dos Santos, o senhor João Pinheiro, o senhor José Santos, o senhor Vítor Santos, o senhor Francisco Santos, Jimmy Ennis, que já está aqui no palco, e o Sr. Jason Machado, que também encontra-se no palco, e o Sr. Manuel Perpétua. Faz favor. Estamos agora a proceder ao momento da entrega dos chapéus aos novos Caboias de Calgary. Olha, preto não é um bom sinal. Os rapazes dos bares, todos a ajudarem a gente para esta festa junta, por muito tempo, as bandas de Calgary e vocês, o povo, para vir ajudar a gente. E, mais importante, these guys up here, because they came with open arms. A pessoa mais importante que era crescer é Irene. E não podia fazer isto sem ela. Imagina, já há 3 meses já estão a optar a festa junta e nada mais fez a gente mais alegria de pessoas que a gente tem aqui fora da cidade. A gente tem famílias de Boston, Rhode Island, tem o meu estilo da Califórnia e o meu primo Jimmy, right here. That's my cousin. Então eu tenho muito grande honra de apresentar ele com vocês. Mas eu não quero esquecer ninguém, mas para todos ajudarem a Imagineira, obrigada e para tudo.
sinal de amizade, amor, fraternidade. Não sei porque é que este senhor aqui do meu lado tem um chapéu preto. E eu, como sou uma menina de respeito, não quero avançar com história nenhuma. Mas ele diz que nos vai dizer. Meus senhores e minhas senhoras, muito boa noite. É muito fácil. Eu já estive em Calgary e já me foi oferecido um branco. Portanto, estou a ficar com dois brancos. Assim leva este pertinho, que agradeço com muito prazer e muita honra. E também quero aproveitar esta oportunidade para louvar aquelas duas raparigas, que são raparigas muito sensíveis. Vocês começaram a chorar uma hora da tarde e ainda não se calaram. Mas é de louvar, porque estão em terras canadianas a manter uma tradição dos seus pais, seus avós, no estrangeiro. E por vezes pessoas que foram criadas com estas tradições nas suas terras não querem pegar nestas festas. Portanto, é de louvar esta nova geração de raparigas que se empenharam para manter uma tradição dos seus pais, dos seus avós e, sobretudo, da nossa terra. E eu pedi a todos vós uma grande salva de palmas e as vossas orações para elas, que é de louvar a coragem que elas tiveram em manter esta tradição. E como eu sou uma pessoa muito tradicional, admiro muito a coragem delas. Portanto, é com muito orgulho que estou aqui e em nome dos nossos cavoias todos, são todos primos, vocês ouviram, todos santos. Todos santos feitos por ordem de um pinheiro. E perpetuamente. Portanto, em nome dos meus colegas, quero agradecer a lembrança dos chapéus e não sei se a gente com certeza durante a noite temos mais para dizer, mas agora vamos ao espetáculo.